Rapaziada, sou eu, Gordinho BC, começando mais um vídeo. Cara, eu nem queria estar fazendo esse vídeo, mas eu vou fazer pra vocês por causa da minha segurança. Já vai deixando um like mesmo. O Leandro, um rapaz que mora lá comigo, lá do Pará, acho que vocês já viram no vídeo anterior, me mandou um áudio que ele viu nas câmeras assim, ó. Gordinho, tu tá onde, mano? Eu vi nas câmeras aqui, tem dois caras encapuzados dentro do apartamento, porra. Eu não entendi muito bem. Ele tem as câmeras lá, eu não entendi. Não sei se é verdade, não sei se é mentira, que se ele tá me trollando ou não. Vou ligar pra ele, vou tentar saber. Eu falei, se for alguma coisa, eu já vou. Ô, Gordinho. Leandro, o que que aconteceu? Mano, eu tava vendo as câmeras aqui que eu tenho pelo aplicativo. E dois caras entraram encapuzados em casa, mano. Eu achei que era alguma coisa tua, sei lá, uma gravação. Mas, mano, entraram lá em casa, pô. Ah, para de querer trollar, mano. Mano, tô falando sério, pô. Entraram em casa, eu tô aqui, tá onde? Eu tô aqui sentado aqui, eu sentei aqui que eu fiquei preocupado com o teu áudio. Eu tô saindo aqui do meu trampo e eu tô indo pra casa, mano. Bora, a gente se encontra em casa agora. Eu tô falando sério, pô. Tanto que eu achei que era tu que tava com alguma coisa, uma trollagem, pô. Tô indo pra casa. Não, eu não, eu não fui. O condomínio tem segurança, não é fechado, né? Só entra pro negócio facial, os bagulho tudo lá, é toda uma onda pra entrar, pô. Como é que entra esses caras lá em casa? Como que é os caras? Mano, dá pra ver que são dois caras meio magros, são puta e magro, aí, pô. Pela altura não dá pra saber direito como é que os caras são. Esses dois caras da mesma altura, mais ou menos, são meio magros. Tá, tô indo pra aí já. Bora se encontrar lá no portão lá, mas eles ainda estão lá? Não, eu vi que saíram com o negócio na mão lá. Eu não consegui identificar porque eu tava um pouco longe. Mas saíram com o negócio na mão e só saíram com isso, não levaram mais nada. Isso que eu achei estranho, pô. Vixe, mano. Tipo, assim, não deu pra falar. Tinha mochila, tinha bolsa, porra. Não saíram com mais nada, só saíram com o negócio na mão. Então, beleza, então a gente se encontra lá em casa. Tô indo falar rápido. Fudeu, rapaziada, fudeu. Vou ter que sair daqui, vou ter que encontrar o Leandro lá na frente de casa. Daqui a pouco eu volto com vocês. Leandro, vem cá aqui, ó. Rapaziada, ainda bem que o Leandro chegou. Não mostrei ele na frente, a gente chegou junto por causa de segurança, né? Porque não ficar mostrando onde a gente mora. O que que aconteceu? Ô, oh, mas como foi que tu viu? Eu tô gravando tudo aqui. Não, não, vem cá. E na câmera que entraram aí. Pô, por que tu não me avisou antes de vir? Obrigado. Mas vem que tu deixaram. Vixe, mano. O que aconteceu? Entra. Não, não. Calma aí, vamos bagunçar tudo. Bagunçar o teu quarto? Entraram aqui dentro do teu quarto? Come aí. Aqui eu acho que não pegaram nada. As minhas coisas estão tudo aqui, ó. Eu vi na câmera, eles pegaram e levaram só um negócio na mão, que eu não sei o que é. Ó, grava aqui, ó. Meu celular ficou. Engraçado que eles não levaram o celular, né? A televisão ficou. Só vi que eles saíram daqui e, tipo assim, na câmera e tal, eles pegaram aqui, assim. Eu vi um negócio aqui, aí tá, saíram. Eu vi que eles estavam com um negócio aqui, assim, e foram embora. Ô, oh, mas tem a outra câmera ali também. Pois é, aquela câmera lá pegou. Cara. E aqui essas coisas? Já sabe que não levaram nada do Leandro, cara. Ó, tá tudo bagunçado aqui, ó. Eu não sei o que eles levaram. Tá vendo que, tipo, também as coisas não levaram nada. Mas aí, tu que tem que me dar mais resposta, irmão. Que time aí que eu não sabia? Tu sabe o que levaram? O meu cordão de ouro tá aqui. Sim. Mas é igual quanto tinha, mano. Porque os caras vieram aqui e levaram um bagulho que... Eu não sei o que era, só levaram o negócio na mão. Na mão? É, algo tu tem que... Cara, eu não tenho nada de valor. Eu tenho só um sapato velho, um negócio. Nada de valor aqui.
E agora? Não tem nada. Ô, Leandro, tem certeza que não saiu nada aqui do teu carro? A gaveta aberta, você estava procurando alguma coisa, eu acho. Mano, sabe o que eu vou fazer? Vamos ver nas câmeras. Vamos ver o vídeo? Te ver o vídeo. E como foi uma coisa que eu acho que pegaram do teu quarto, tu deve saber o que é. Tu não viu nada assim, mais ou menos, assim? Como não é pequeno, não tem essa escala de segurança. Como é que não, é quadrado, não redondo? Quantidade. Mano, é um bagulho que cabe na palma da mão. Rapaziada, vamos ver o... Cara, eu tô em choque. Eu nem fazer esse vídeo pra vocês, só, mas eu fiz mais pra vocês entenderem o que tá se passando. Vamos ver as câmeras, a gente já volta com vocês. Bora na portaria. Não quero envolver o porteiro. Então, alguma coisa tu tem? Não, eu quero resolver. Não tô escondendo nada. Se for o caso, a gente envolve. Bora tentar investigar primeiro. Tamo junto. Vamos ver as câmeras.